Olha só que chique! Esse é o liquidificador Mondial Turbo Power, na cor vermelho, elegante e poderoso. Com motor super potente, ele tritura gelo, frutas e até os ingredientes mais duros com facilidade. São várias velocidades para você preparar sucos, vitaminas, molhos e muito mais no ponto certo. Além disso, o design moderno vermelho vai deixar sua cozinha ainda mais estilosa. Garanta já o seu Mondial Turbo Power e dê um show de sabor e praticidade no dia a dia.